Senhoras e senhores de São Paulo, agora vai! Vamos dar início à luta principal do Gold Fight 9, uma luta de MMA internacional, categoria peso mosca. Luta com 3 rounds de 5 minutos. Eu apresento o primeiro lutador do corner azul, lutador invicto com 4 vitórias. 25 anos, 1,64m de altura, pesou 57 quilos, da equipe Rocha Top Team, de Bela Vista, no Paraguai, Roberto Scurll! E o seu adversário do corner vermelho, lutador invicto, com 12 vitórias, 23 anos, 1,70m de altura, pesou 57 quilos, da cidade de São Paulo. Representando a Chute Box, Diego Lima, Gustavo Gabriel, o árbitro responsável pela luta principal, Lauro Massa. Declarando o vencedor por nocaute técnico, Gustavo!